Entende? Que é que nem a Anastácia, a rainha do forró, tenho muita honra de acompanhá-la. Ela fala assim: o amor é algo que nunca envelhece e cabe em qualquer lugar se você fizer com verdade. Particularmente falando, peculiarmente falando, é uma das músicas mais bonitas assim também que eu vi por ali, sabe? Nesse EP, pra gente fazer todo o processo dele, foram 9 meses até ele chegar nas plataformas. Pois é. Eu gostava de pegar os vinis, porque eu olhava lá, eu O sabia quem era o encarte. músico que tava gravando. Até o CD tinha. Depois disso, acabou. Você vai no Spotify, você não sabe quem é o músico que tá tocando. Te abraço, sei que um é pouco. Te dou cheiro porque sei que dois é bom. Depois a gente vê o que a gente faz. Já que três é Olá, eu sou Zé Guilherme, você está aqui comigo no canal Entre Meios, um canal de entrevistas no YouTube, com novidades toda semana, toda quarta-feira, uma entrevista nova, uma personalidade nova. E já que você está aí, quero te convidar para se inscrever no canal, clicar no sininho para receber notificações em primeira mão, curtir e comentar. Toda quarta-feira, às 19 horas, um papo leve, informal e, por que não, divertido. Vem com a gente. E hoje eu tenho a grata satisfação de receber aqui para bater um papo comigo, Cicinho Silva e grupo Luarada Brasileira. Cicinho está sempre aprontando. Ele esteve aqui há pouco tempo para falar de um trabalho, agora ele já vem com outro e a gente vai destrinchar aqui um pouco o que que é esse novo trabalho que ele está fazendo. Cicinho é paulistano, nascido na Zona Leste de São Paulo, é produtor musical e sanfoneiro dos bons. Cicinho, mais uma vez é um prazer recebê-lo, seus parceiros aí, é um prazer recebê-lo aqui. Obrigado pela disponibilidade de estar aqui com a gente, contar um pouco dessas novidades que você anda aprontando. Obrigado, viu? Obrigado pelo convite. É uma honra estar aqui novamente. Dessa vez com o trabalho de música nordestina, né? Da outra vez eu vim com o Choro, né? Que é Exatamente. um trabalho que tenho com Edmilson Capilupo, Toninho Ferragutti, que é de Choro a Choro, Quarteto Domingando. Quarteto Domingando. Agora é o Luarada Brasileira, que é música nordestina, né? O forrozinho pé de serra. Pois pronto, apresente seus colegas aí. Pronto. Aqui na minha esquerda, Klebin Santos, vocalista e triangulista. Tudo aí. À minha direita, Zá Bombeiro e cantor também, Ivan Rodrigo. E tem mais um terceiro que tá ali que não coube Tá nos aqui. bastidores ali, Daqui a pouco a gente guitarrista. traz ele para cá um pouquinho. Apareceu Antônio Batista, grande músico. Cecil, conta um pouco aí, como é que foi, como é que surgiu essa história do Luarada Brasileira? Vocês acabaram de lançar um EP, a gente vai Sim. falar sobre isso. Foi lançado agora nas plataformas digitais de música, dia 1º de março, e a gente vai contar um pouco desse projeto. Mas eu queria que você contasse aí como é que você juntou esse macharal aí para fazer esse barulho. É interessante, Zé, porque assim, minha família já é de nordestino, né? E aí o que acontece? Minha família é de forrozeiros, né? Meu pai já era sanfoneiro, minha irmã Neide Nazaré, cantora. Então eu cresci já no meio do forró. E sempre toquei com bandas diversas, né? Fazendo, e faço até hoje, produção, toco como sanfoneiro com muitas bandas, faço arranjo. E o Ivan, a gente já trabalha junto há mais de 8 anos. Ele sempre me acompanhando no Zabumba. Não é por nada não, mas é um dos maiores zabumbeiros que a gente tem aqui no Brasil, viu? Tá aqui do lado aqui, ó. Daqui a pouco a gente vai tirar uma Viu? Dá prova. pesada. E aí, a gente conversando, falou, rapaz, a gente precisa montar alguma coisa nossa. É para fazer um trabalho nosso. Da forma que a gente pensar, da forma que a gente tá vendo como o público espera receber alguma música, porque a gente tocando para os outros sempre, a gente, mesmo eu fazendo a produção, eu não é do meu jeito, é do jeito do artista. Então eu só lapido com os músicos para deixar no formato do artista. E a ideia veio nisso, fazer o grupo que veio a ser Luarada Brasileira. Aí o Ivan falou: rapaz, vamos achar um cantor então, um triangulista bom. Aí tentamos algumas pessoas, aí não dava certo, por causa de agenda, por causa de sintonia mesmo, timbre de voz, o que a gente tava buscando, que vocês podem escutar lá nas plataformas digitais o que eu tô falando, tá lá. E aí o Ivan falou: rapaz, vou trazer meu compadre. Aí trouxe o Clebinho, acaba aí bom, danado. Tá certo. Aí agora, já que você contou a história toda, eu vou querer saber se é verdade. Conte aí, Clebinho. É verdade essa história? É mais pura verdade.
felicidade eu tenho toda vez que a gente lembra, né, que a gente para, senta, conversa, que seja nos ensaios, até mesmo em show, um pouco antes a gente sempre estar junto. E quando eu falo, sempre falo pra galera que quando eu recebi esse convite, fiquei surpreso, foi até num dos shows que eles estavam fazendo e já procurando alinhar isso. E aí eu recebi o convite, ainda tentei me esconder um pouco, mas aí teve um cabo aí, falou, não, rapaz, você tem que botar esse gogó aí. Tá certo. Se não for assim, não tem jeito, bora. E aí, todo mundo pode conferir a história do gogó aí. Tá lá, lá nas plataformas digitais. O EP já tá lá, né? Tá. Daqui a pouco a gente vai falar um pouquinho mais dele. Mas e aí, companheiro, você avaliza essas conversas aí dos dois, esse papo? Sim. Assina embaixo? Assina embaixo. Tem certeza? Tive o maior prazer de trabalhar com esses dois amigos, né? Pra mim, se tornaram dois irmãos. É bom porque quando a gente faz essa troca de informação aí, pra conferir se realmente os camaradas estão se dando bem, pode até ser falsidade, mas depois lá fora se resolve, rapaz, né? Rapaz, olha, eu vou te falar, viu? Eu tô brincando com vocês. É um agarradinho esses cabos, bicho. Olha, o que você tá vendo aqui lá fora é até pior, viu? Eita, meu eu Deus. Eu que tento céu. Segurar. O Will Antônio veio recentemente, o guitarrista, né? Ele veio trabalhar com a gente há pouco tempo. Aí eu costumo até brincar. Eu falo, rapaz, é porque o Antônio, ele é evangélico. Eu também sou evangélico. Aí cada um tem uma religião, mas aí o Antônio... Aí esse aqui já falou, olha, rapaz, graças a Deus pra esse grupo veio um filho de Deus, hein, que tá precisando. Aí eu falei, graças a Deus, porque só eu não tava aguentando. Aí esse aqui começou a rir, não sei por quê. Agora não sei são por... dois, né? Esse tabaco aqui não deixa ninguém quieto, né? Não, não deixa. Eu tô até preocupado, porque assim, eu tenho uma proposta de fazer um trabalho com ele aí, eu tô preocupado. Pelo visto, o bicho é... Já vai se preparando. Não, tá certo. O meu trabalho, ele é sério. Vou me preparar. Cecil, conta um pouco da história do EP aí. Como é que foi? Qual é o repertório? São composições próprias? Como é que é essa história do EP aí? O EP... São quantas faixas? São quatro faixas. Quatro faixas. Isso. A gente ia gravar um single, mas por essa questão de marketing, né, de publicidade, a logística toda, aí todo mundo falou, o primeiro trabalho então é melhor vocês lançar um EP ou um disco. Só que o disco não estava nas condições, muito caro, né, para fazer do jeito que a gente queria, então a gente optou pelo EP. A temática que demorou, porque o que, que a gente vai gravar, né? A sinopse do EP, qual a direção que a gente vai tomar. E aí, com um tempo de reunião, fazendo show e testando músicas, né, em shows, aí a gente chegou ao conceito de fazer um EP relacionado ao amor, entende? Que é que nem a Anastácia, a Rainha do Forró, tenho muita honra de acompanhá-la. Ela é grande compositora. Ela fala assim, o amor é algo que nunca envelhece. Tem dúvida. Ela falou, é o único tema que não vai envelhecer e cabe em qualquer lugar se você fizer com verdade. Então a gente foi pro lado do amor. Então é um EP que fala, que situa o amor de várias vertentes. Então o amor, aquele amor apaixonado, tem música, tem a música que é aquele amor não correspondido, né? Mas que teve uma superação. Que liberta, né? Aí tem aquele amor que liberta, tipo, eu te amo, tudo, mas vai ser feliz, um dia a gente se encontra, entende? Então é o amor, em si é o amor. As músicas falam entre si relacionado ao amor. E a gente tem uma honra de ter uma participação mega especial do grande cantor Santana. Santana, cantador cearense, tá morando em Pernambuco. Aí ele nos deu a honra de participar na música Longe ou Perto de Mim. Pode ver lá na plataforma, tá lá. A gente, todo mundo que tá assistindo a gente, vai ficar curioso de olhar, de ouvir essa luarada brasileira aí, esse EP que só fala de amor, né? É uma coisa que tá faltando muito no nosso mundo de hoje, que é as pessoas serem mais amorosas, né? Sim. Mais gentis, mais cordiais. O que não deixa de ser amorosidade também. Sim, fizemos uma pesquisa relacionada ao amor. É o que você está falando, é perfeito. Porque muitas vezes a pessoa pensa no amor e pensa só aquele... Ah, eu amo aquela pessoa. Né? Isso. Romance, e não é. O amor, você pode até pesquisar no Google. Está relacionado a tudo isso, né? Empatia, humildade, sensibilidade, carisma. Solidariedade. Carinho. Isso. Atenção, respeito, gentileza. Respeito, equidade. Está dentro da palavra amor, né? Sim, sim. O alfabeto cabe todo aí dentro. Então vamos falar um pouco do repertório, das canções do EP. Me conta um pouquinho de cada uma delas, o nome, quem é o autor. Aliás, se vocês quiserem, podem falar e deixar eu o Cecil de molho. Vou passar um essa daí pro Clebinho, para ele falar o nome das músicas, dos compositores. Bom, vamos lá. A música 3 é Demais, é do rapaz chamado Edmar Peixinho. Parceiro. Parceiro, grande músico. É muito bom na caneta, sabe? Sabe muito bem colocar aí no sentimento, as palavras, né? O sentido, começo, meio e fim daquilo que ele quer deixar como música ali, né? Daquele poema ali. A música Longe ou Perto de Mim, ela foi uma coisa até muito engraçada, né? Eu vi Cicinho lapidando a música, sabe? Trazendo ela de uma forma que... da nossa identidade, né? Mas sem perder a essência do compositor,
que inclusive é uma música muito linda. Ah, e justamente aqui Santana o Cantador faz feat junto com a gente. Ela é de Léo Braga e Vinícius Valadão. São dois caras que estão vem aí se mostrando também, quero até deixar aqui um abraço para eles. Vem se mostrando aí muito bom. Compositores e assina embaixo a canetada dos meninos. Tem uma música também do Todo Dia que é um business. Todo dia tem um business do Marco Giba. Cara também excelente, também sanfoneiro, é músico, cara, ser humano incrível. Fizemos a última música agora, Coração Angustiado. Ela veio assim, ela veio como um pouco da cereja do bolo também. Ela tem música linda, novo, particularmente falando, uma das músicas mais bonitas assim também que eu vi por ali, sabe? Também identifiquei bastante com ela, não só com ela, como com as outras também, mas essa ela mexe, ela mexe. E essa que você está falando é a autoria de vocês? Essa também são de dois compositores, né? Elton Moraes e Eric Carvalho. Dessa forma aí a gente trouxe os amigos para perto e devagarinho aumentando a família. A gente tem composições, mas... É como eu falei antes, as nossas composições não cabia para a estética do que a gente queria lançar. Então a gente procurou parceiros, né? E aí foi recolhendo as músicas para montar. É interessante falar isso, porque assim, as pessoas às vezes, a maioria das pessoas não tem noção de quando a gente pensa em fazer um disco, quando a gente pensa em fazer um EP, quando a gente tem um produto musical que a gente quer mostrar, nem sempre a gente junta um monte de canção de qualquer jeito e resolve fazer, né? Isso. A gente geralmente procura uma estética, procura um diálogo entre as canções, procura contar uma história, sim, seja ela qual for, mesmo que não seja uma história encadeada, mas em geral a gente faz uma escolha, principalmente eu que sou compositor, mas muito mais intérprete do que compositor. Eu, quando vou escolher canções para fazer um disco, um EP, eu defino uma temática, uma estética, um pensamento para aquele trabalho. É interessante dizer isso porque acho que a maioria das pessoas que ouve música não tem muito essa noção, né? De que o artista trabalha em cima de um tema, que vai em busca de canções que se adequem, que se encaixem. Não é qualquer canção que conversa com a outra. Sim. Não é uma questão de melhor ou pior, uma canção melhor que a outra. Isso. É como um casamento, né? Então aí tem a história que as pessoas às vezes não sabem assim. A tonalidade, esse tom é melhor para o acordeon do que esse. É. Então a sanfona vai funcionar melhor com esse tom do que com aquele. Às vezes é meio tom para baixo, meio tom para cima. Sim. Um tom para baixo. Tem um a questão da cor, né, para o instrumento. Já para o violão, a tonalidade é outra que vai ser a mais adequada. Sim. E o piano... O baixo, a gente... O piano você pode, sim, brincar, né? Pode ir para qualquer lugar que o piano extensão vai. Mas a gente tem essa questão também do colorido que vai se dar. Às vezes não dá para mudar, porque quem vai cantar não consegue alcançar aquele tom, não consegue trabalhar naquele tom, então você tem que ajustar o arranjo, o instrumento, etc. Mas é importante dizer que tem canções que a tonalidade enriquece o arranjo com esse sim, né? Que o acorde em si. Exatamente. O acorde, o jeito, aquele acorde vai te permitir harmonizar, sim, de uma forma mais rica, mais viva. O trabalho que dá para produzir um produto. Você vê o final, por exemplo, vão ouvir o EP de vocês que está lá nas plataformas, e aí você ouve o resultado final. Mas o processo todo de trabalho até chegar ali, às vezes leva semanas, meses, um ano. Tem trabalhos, eu já tive trabalho meu que eu levei quase um ano para ele ficar pronto. Isso. Porque é arranjo por arranjo. Isso. E aí, não, mas aqui não tá bom, ali não tá bom. Quando a gente vai para o estúdio para fazer uma base com voz guia, aí depois tem a cobertura, aí depois tem a voz definitiva, aí tem mixagem, sim, tem masterização, edição, etc. Né? Então, assim, é todo um processo de trabalho que para um povinho que tem aí que acha que artista não trabalha, tá redondamente enganado, né? E dá trabalho, e a gente faz por amor mesmo, né, Zé? Porque, lógico, é nosso trabalho, a gente espera, né, que dê resultados financeiros, porque todo mundo tem conta para pagar, mas é mais por amor. Porque, por exemplo, nesse EP, pra gente fazer todo o processo dele, foram 9 meses até ele chegar nas plataformas. Pois é, trabalhando. Então tinha as vezes que a gente não fazia trabalho pago para fazer o trabalho do EP. É uma gestação, 9 meses é um tempo de botar uma criança no mundo, né? Então dá trabalho, mas vale a pena, o resultado e a direção musical, o arranjo é toda sua? Sim, com a ajuda dos amigos, né? Tá, mas assim, a direção mais... Sim. É interessante você falar do tom retomando tonalidade. Teve músicas que não foi escolhida
a música cabia, mas o tom não se adequava à estética do que seria um arranjo para música, entende? Porque assim, por exemplo, quando eu vou fazer um arranjo da música, eu vejo a questão do tom. Então eu tento pensar nos instrumentos já prontos. Aí parei no baixo, né? Em uma tal música que não entrou no EP, mas a gente vai gravar ela e lançar como single. Aí quando eu pensei no desenho do baixo, na região, seria um baixo para a região mais aguda, médio agudo. E a tonalidade era muito alta. Então ia ficar, aquele médio agudo ia ficar muito estridente, ia tirar o peso do instrumento. Então por causa da questão da tonalidade, a música não entrou. Então ele tem que ter uma extensão boa pro... a música teria que ter uma extensão boa pro baixo, para trabalhar a região grave que precisa, e na hora de aparecer os médios agudos, ele vinha. Então tem toda essa estética, esse cuidado, né? Com cada instrumento, né? O Antônio, por exemplo, ele gravando a música Coração Angustiado, então ele ficava lá sentado, ele gravando, aí ele fazia, tá bonito? Tá bonito. Não, mas joga mais aqui. Aí ele jogava, agora dobra outra guitarra, aí dobrava outra guitarra já por cima, entende? Então tem todo esse cuidado, né? Sem na hora de fazer. Durante o processo todo de gravação do EP, algum fato, algum evento inusitado aconteceu, assim, que você não esperava, aconteceu não sei o quê. Tem alguma coisa assim, né? Alguma curiosidade? Rapaz, pensando em luarada brasileira, que nem o Clemin fala, cada dia, cada hora é uma novidade, viu? Porque, olha, eu mesmo dou risada de inteirinho com esses cabos. É apronta, viu? Principalmente esse aqui, olha. Ele tem ele tem cara de aprontão. Isso aí, rapaz. Isso aqui, olha. Esse deve ter sido daqueles moleques no colégio que infernizava a vida do colégio inteiro. Não, do colégio era esse. Esse aqui era expulso. Mas era danado no colégio. Na gravação do EP teve vários momentos. A força de vontade que era o mais interessante, porque tinha vez que São Paulo tava travado, caindo chuva, alagado pra todo lado, e chegava todo molhado. Esse aqui uma vez chegou pingando a água, assim. Vocês costumam gravar em um estúdio específico, já que já estão acostumados a gravar, de algum parceiro? Ou dependendo do trabalho, grava aqui ou grava ali? Depende muito do trabalho, né? Eu como produtor, e eles sempre estão gravando comigo, então eu tô sempre rodando estúdios parceiros, né? Gravando, depende do contexto do trabalho, vai para certo estúdio. Esse, no caso, foi gravado no Rodolfo Willams, que é em São Bernardo. Né? Então, por causa da estética, do CD, tudo, então, do EP, foi gravado com o Rodolfo, que inclusive gravou as percussões pra gente, grande músico. Vocês gravaram separado ou teve algum momento que vocês gravaram juntos? Foi tudo no mesmo dia, mas tudo individual separado. Foi gravação simultânea. Não, a gente pretende fazer uma agora, que eu vou começar a fazer um arranjo, que aí a ideia, o conceito dessa próxima música, o single, é fazer com uma proposta do trio, do grupo nordestino, que é a gente, com a Big Band, metais, tudo. Então, essa a gente pretende fazer simultaneamente. Isso, pegar um estúdio grande. E dá um clima de ao vivo, né? Essa a ideia. Frisando aqui, lembrando que teve também total carinho e dedicação do Rodolfo, né? Rodolfo ajudou a gente em tudo. Assim. Desde a gravação até a música chegar na plataforma, porque a gente tava, sabe, se virando em tudo, né? A gente não tem empresário, né? Então a gente que tem que pôr a mão no bolso, a gente que tem que correr atrás. E tecnologia nenhum aqui manja nada, sabe tocar instrumentos. Aí o Rodolfo viu a gente perdido, falou, não, peraí que eu vou ajudar vocês. Então, ele cuidou. O Rodolfo fez meio engenheiro de som, foi isso? Ele foi o técnico, ele fez a produção técnica, né? Fez as percussões, que ele é um grande músico, percussionista. A Sakura Design fez a arte do EP, que é linda. O Rodolfo fez acontecer a... Mas ele colocou as músicas, trechinhos da música naquele Fly. Fez um negócio para ficar digital, para ir para as plataformas, sim. Então ele deu todo apoio. É um segundinhos que você põe lá de imagem para acompanhar. Isso. Quem ouve a música, vê lá. Isso, colocou os logos do Deezer, Spotify, YouTube e tal. Então ele cuidou dessa parte, ele subiu as músicas na distribuidora. E a Eliane Verbena, que cuida da nossa comunicação. Tá. E a mixagem, masterização, foi tudo feito lá no mesmo estúdio. Tudo Rodolfo. Teve o Renan também, esse que tirou as fotos. Isso. Ele é uma, né? Produção artística. Então a gente tem algumas pessoas que ajudam a gente. É imprescindível que a gente fale dessas pessoas. Sim, ninguém fala porque nada só. Porque essas pessoas não aparecem na plataforma digital. Sempre faço questão nos meus trabalhos, de entrevista, onde for, sempre citar essas pessoas, porque sem elas a gente não consegue produzir, não consegue fazer as coisas. Verdade. E elas nunca aparecem. Não aparecem na plataforma digital. Então, Zé. Hoje ainda aparecem os compositores, mas no passado nem os compositores. E algo que eu acho assim que deveria voltar, né? Eu gostaria de pegar os vinis, porque eu olhava lá, eu sabia quem era o músico que estava gravado. Até o CD tinha.
Depois disso, acabou. Você vai no Spotify, você não sabe quem é o músico que tá tocando. Antes não entrava nas plataformas nem o compositor. Então. Você ouvia uma música lá e não tinha. Hoje, lá nos créditos, tem o compositor e tem a referência da se foi música editada, se não é. Tem a referência. Mas quem toca, só lá no ICRC. Quando você faz o ICRC, Isso. Você pode pôr os músicos todos lá, mas não aparece. Aí a gente faz questão de colocar, pelo menos no YouTube, dá para colocar a descrição? Então no YouTube a gente coloca, no Instagram a gente vai postar, coloca a descrição. Quero agradecer também os músicos Digo Ferreira e Rick Bess, que é o baixista e o guitarrista que gravou outras três faixas do EP. O Antônio, ele gravou Coração Angustiado, as outras três foi os dois que gravaram. Maravilha. Né? Então o que acontece? Se você calcular, tem mais de 10 pessoas trabalhando desde o começo da gravação do EP até o processo dele chegar nas plataformas. E fora os freelancers, que foi contratado à parte, fazer uma coisinha, ajudar em outra. Então, dá mais de 20 pessoas trabalhando. Em geral, envolve uma equipe grande. As pessoas não têm a noção, acham que o negócio brotou, não brotou. Não, dá trabalho. É uma semeadura. E é bacana de tudo, né? Todas as pessoas que estão trabalhando com nós aí são pessoas maravilhosas, né? São amigos. Parabéns a todos, a toda a equipe, né? Obrigado. E aí, assim, é óbvio que a gente não vai ficar aqui conversando, não fazer barulho, né? Trazer o Antônio para cá, para a gente fazer um som, mostrar um pouco desse EP para as pessoas que estão ali nos assistindo e que devem estar curiosas para conhecer esse forró do Luarada. Tá ótimo. Te abraço, sei que um é pouco, te dou cheiro porque sei que dois é bom. Depois a gente vê o que a gente faz, já que três é faz, já que três é demais. Isso é Luarada brasileira. É a rosa mais bonita que já vi, a flor que mais sonhei poder abrir. Menti pra mim que a vontade ia passar, desejei pra todos sempre te lembrar. Manda nele, pede pra ele parar, quem sabe ele te obedece ao escutar. Coração cansou de tanto procurar, agora tá batendo forte ao te encontrar. Te abraço, sei que um é pouco, te dou cheiro porque dois é bom. Depois a gente vê o que a gente faz, já que três é demais. Tiro cheiro porque sei que dois é bom. Depois a gente vê o que a gente faz, já que três é demais. Três é demais. O Luarada brasileira. Antônio Batista, Cecil Silva e Bom Rodrigo, Levin Santos. Pra que vocês não esqueçam desse refrão. Te abraço, sei que um é pouco, te dou cheiro porque sei que dois é bom. Depois a gente vê o que a gente faz, já que três é demais. Depois a gente vê o que a gente faz, já que três é demais. Entre meios, viu? Parada brasileira. Só queria então agradecer a presença do Luarada Brasileira aqui no programa hoje, esse bate-papo informal, leve, divertido, trazendo novidades do trabalho deles. A generosidade de estarem aqui com a gente, agradecer pela participação. E já que você está aí, eu queria te convidar para se inscrever no canal, clicar no sininho para receber as notificações antes, com antecedência, comentar e curtir. E não deixa de ir lá nas plataformas digitais, ouvi o trabalho de Luarada Brasileira.
Vem com a gente!